Oi! Olá, seja bem-vindo ao canal Davis. Hoje a gente vai fazer aquele vídeo Tente Não Ficar Bravo. É aquelas imagens, sabe aquelas imagens que você vai falar não vou ficar bravo, prometo, né? Muito legal, seja bem-vindo. Se você é novo, clica no botão esquerdo, ativa o seu sininho, deixa seu like e compartilha. Não esquece de ativar esse sininho, menino, porque senão você não recebe mais vídeo. E deixa like também, senão o YouTube não vai entregar mais nada, vai ter mais, hein? Então vamos lá, vamos pra primeira imagem na tela. Tente não ficar bravo. Tô ficando bravo, você vai ver. Vai lá, primeira imagem na tela. Seja bem-vindo aí, olha que legal, vamos então ver. Tenta não ficar irritado. O desafio do dia é o seguinte: você não pode ficar irritado. Você vai ver tudo isso que eu vou mostrar. Você não pode ficar irritado de jeito nenhum, hein? Ou irritada, né? Seja todo mundo bem-vindo aí. Olha só, vamos ver o primeiro. Oh, meu Deus, peraí, calma. Olha só, tem como não ficar irritado? Ela pegou e foi tirar uma fotinho do gato, né? Até aí tudo bem, ó. Tá vendo? Ai, gatinho bonitinho. Só que o que ela fez? Ela pôs a câmera do iPhone ao contrário. Tá vendo ali, ó? Ela meio... Ela bugou. Olha o gato olhando. Olha o gato olhando. O que ela fez? Ela colocou a câmera do celular ao contrário, meu. Dá um bico no nível da coisa. Eu tô vendo o áudio aqui também em paralelo, tá? Olha o nível da coisa. E olha as fotos que saíram. Não fique irritado. Não pode. Se você ficar irritado ou irritada, perde, tá? Nesse vídeo. Olha. Dá um bico no... as fotos do gato que saiu. Olha o nível da coisa. Olha as fotos do gato que saiu no negócio. Tipo, tem como não ficar irritado? E aí? Legal, não é? É muito da hora. Falei pra você. Vê aí, se não tiver saindo áudio, me fala, porque eu tô... A ideia aqui é realmente deixar tudo funcionando. Também, pode ser que seja um bug, sei lá. Bom, espero que esteja saindo áudio. Se não tiver, se inscreve aí. Nossa, mano, é muito legal, né? É, ó. Ah, agora tá. Pelo menos pra mim tá aqui. Vamos ver. Tomara que esteja. E tomara que esteja. Se não tiver também, tá tudo bem. Vamos lá pra próxima. Tente não ficar... Olha que legal, cara. É, você acha? Tipo, mas peraí, como é que esse gato... Mas não bate, bate. Esse gato. Não, tô brincando. Acho que não é a mesma pessoa. Deve, ali é só exemplo, acho, né? Porque não faz sentido também, né? Ser ali a pessoa. Muito louco. Vou lá, quero mais. Mais fotos aí. Tente não ficar irritado. Olha esse. Olha isso daqui. Nossa, meu. Imagina, você tá com fome. Morrendo de fome, né? E daí você vai lá e compra um negócio. E daí você tira uma... Tira um negócio da embalagem e vem... E aparece a outra. O que você faria nessa situação? É, não pode ficar irritado, hein? Nem irritado. É legal, não é? Muito, muito da hora. Vamos lá, próximo. Tente não ficar irritado. Olha essa próxima. Que isso? Pera aí. Só fez pipoca, micro-ondas e foi... O que aconteceu com a pipoca, né? Como é que tá? Ah, será que a pipoca veio aberta assim? Coisa bugada, né? Estranho. É uma pipoca... Que isso? Não tô entendendo. Essa aqui não entendi direito, não. Vamos pra próxima. Quero mais. Tente não ficar irritado, hein? Ó, tá. Não pode ficar irritado de jeito nenhum, hein? Tem que ficar feliz hoje. Quem ficar irritado perde, tá? É o desafio. Olha essa. Olha. Nossa! Olha isso. Olha isso daqui. Dá um bico. Você usa o computador? Dá um bico no desktop do cara. Olha isso. Tipo, peraí, quantos ícones tem aqui? Tem 10, ó. Tem 10 por linha, né? Ó, vamos ver. Nossa, caraca. Peraí, vamos ver esse negócio. Quantos ícones tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 vezes 12, hein? Bugou o cérebro agora, hein? 300? 300 ícones, é isso? É, eu acho que é, hein? Você não... Não, peraí, 25 vezes 12 não dá 300 a mais, né? 3 mil, acho. Peraí, vou fazer. Você vê, nasce burro, olha que dá. 25 vezes 12, eu não sei. Acho que eu nasci burro, meu. Não sei. 300! 300 ícones. É, meu amigo. Eu vou te mostrar, meu amigo. Vocês não conhecem ainda? Aqui, ó. Ó, meu amigo burro. Vou mostrar pra vocês. Eu tava falando de burro, olha ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Oi, olha meu amigo. É, nasce. Eu e ele, a gente não entende essas coisas direito. Não é? Olha isso. Olha lá, burro. Nossa, mano, que louco, né? 3 mil ícones. É 3 mil? É 3 mil ícones. 3 mil ícones no desktop, hein? Não tá irritado, né? Se não tá. Não tá irritado. Não, ainda bem, né? Eu queria saber onde tá o chat. Deixa eu tentar abrir. Eu quero ver o chat com a galera. Que não abriu dessa vez, a outra vez abriu. Tô tentando entender aqui. Pera aí. E nossa, mano. Pera aí. É louco a gente perdido, né? Que não sabe o que tá fazendo.
Olha isso, olha isso aqui. É, o chat tinha aberto outra vez a hora que eu conectei. Onde está? Vamos ver, eu vou tentar conectar aqui. Que daí, aqui, ó. Ah, já saquei. Peraí, pessoal. Inventar aqui, canal. Acho que é aqui, ó. Só um segundinho, já continua. Preciso achar o chat. Aqui, ó. Que daí eu consigo. Legal. Nossa, ficou kkk. Só um segundinho, já continua. Preciso achar o chat. Aí, boa, galera. Legal. Nossa, ficou kkk. Boa de WhatsApp. Obrigado, galera, hein. Pô, foi demais o vídeo. Boa, galera. Obrigadão. Aí, boa. Então, não tá irritado ainda, né? Vamos ver mais. Tem mais. Tem de novo. Tá irritado. Olha esse. No, deixa eu tirar o som aqui, porque também não adianta ficar... Não tá irritado. Aí, boa. Olha, agora tá legal. Olha essa daqui agora. Dá um bico que você acha, hein? Nossa, vai no cinema. E daí, o que acontece? Você tá com a pipoca quieta ali. Uma pessoa passa e derruba a sua pipoca no chão. Dá raiva, né? Tá irritado? Tá ficando já irritado? Ainda não. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue não ficar irritado hoje, hein? Nossa, mano. O que ele tá fazendo aqui? Deixou bem na beirada o celular. Nossa, isso aqui, imagina que você empresta o celular pra alguém e deixa aqui, ó. Olha assim, fala, quase quebrou meu celular. É louco, né? É, nossa. Vou te falar, você quebra quanto celular por ano? Eu quebro... Toda hora meu celular tá quebrado, cara. Muito louco. Não tem como não quebrar um celular. Olha esse! Olha, eu quero mais. Olha esse aqui! Peraí, que isso? Nossa, meu, você compra torta no supermercado? Tá aquela torta? Chega em casa, tá assim a torta, ó. Ó como ela tá. Não tá irritado ainda, né? Não fica irritado, hein? Vamos lá. Olha só. Nossa, já aconteceu com você? Foi pegar o cacho de banana e... Ah, o cacho, você vai pegar o cacho de banana e acontece isso. As bananas soltam tudo no chão, as bananas. E você fica só com o cacho na mão, ó. Tá vendo? E daí, pior que essa banana, aí tem que comer. Você tem que comer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete bananas você tem que comer, não tem o que fazer. É muito louco, né? Ah, é muito legal. Cara, eu vou achar, mas onde fica o chat, cara? No OBS tinha um chat aqui aberto na hora que eu... tava com ele, tinha o chat. Onde será que é? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu acho, porque ele é tanto... É legal pra caramba ver o chat, assim. Aqui... Não tem. É, no show records... É, não sei onde tá, não. Porque o chat sumiu, cara. Nossa, tá... Deixa eu ver aqui, peraí, calma. Eu vou fuçar aqui, hein. Vou fuçar bem de... De bobo aqui, ó. Tá no stream... Tipo, eu tô vendo se eu acho o chat, cara. Tinha uma telinha do chat tão legal quando eu abri a transmissão. Que não tô achando. Vou tentar chatear aqui. Peraí, calma. Aí, ó. Vivo no Chupando Off. E aí, seja bem-vindo novamente. Tamo aqui direto. Oi, agora tamo vendo pra você não ficar irritado, hein. Ah, é aqui. Achei. Achei o lugar. Aí agora é legal, né? Olha aqui no chat. Legal, hein. Lux também. Todo mundo aí. Você não pode ficar irritado hoje, hein. Agora a ideia é essa. A gente, nesse vídeo, não pode ficar irritado, tá? Umas coisas que... É legal demais, vamos lá, tem mais. Agora eu tô separando um pouco mais o vídeo, tô sacando fazer uns negócios. Agora vai ficar mais legal os vídeos, vamos lá, próximo. Não pode ficar, se você ficar irritado, perde, hein. Olha só esse. Nossa, e é que você vai fazer no caso desse? Tipo, vai ali num lugar grande, ó. O cara me põe um negócio torto. Tá vendo? Tipo, não pode ficar irritado, hein, tá? Tipo, se você for dono do lugar, ó. Tá vendo? Tudo certinho, ó, esse cara aqui. Ah, muito legal. Olha isso, vamos ver. Que é isso? Nossa, aconteceu com isso? Esse sorvete custa muito caro, meu. Tipo assim, você tem que deixar de comer 3 dias pra comprar um sorvete desse. Daí você compra um sorvete desse, já aconteceu com você? Dá raiva, né? Tipo, sai o negócio e já... Sabe qual eu acho pior? Pegar a latinha, lata de refrigerante, você vai abrir e o negócio trava. Fica quebrado, assim, você não consegue abrir. E aqui você tá com aquela sede. Não pode ficar irritado ainda. Já tô meio irritado aqui. Não pode ficar irritado esse vídeo. Vamos ver, olha só. Nossa, mano, isso acontece muito, cara. É muito louco. Sabe o que eu acho que é de propósito que eles fazem isso? Porque é tanto micro Mac quanto carregador de iPhone, cara. Eu acho que é de propósito, não é? Ou não? Você acha? É louco, né? Tipo, você já ficou irritado com isso? É fogo. Cara, que quebra muito o carregador. Não devia fazer um negócio que quebra tanto, né? Toda hora tá quebrado. E carregador de Apple também quebra toda hora, cara. Muito louco, assim. Parece que... Você acha? Já quebrou? É legal.
É muito legal, cara, da hora. Cara, quebra demais esse negócio, não tem muito o que fazer, né? É, vamos lá, quero mais. Tem de não ficar irritado muito, as coisas legais. Aqui, ó, tá quase na hora do almoço, hein? Se tiver pronto o almoço, eu vou ir, depois eu volto, depois do almoço, com mais coisas. Mas vamos lá, olha só esse. Nossa, cara, tipo, pimenta, nossa, você cai, sabe, você vai virar assim o vidro da pimenta e cai tudo. Olha esse. Nossa, quem inventou isso, cara? Você vai lá e compra. Sabe aquele quebra-cabeça de 3 mil peças? Tinha um chamado Lago no Vale, quebra-cabeça. 3 mil peças, aquela coisa que você gasta uma vida pra montar. E o cara não imprimiu a imagem, ficou tudo branco. Ó, a raiva que dá. Não fique irritado. E aí, alguém tá irritado? Não, não, ainda não, né? Dá pra... Cara, é... Nossa. Né? É assim mesmo, né? Dá vontade de ser... E o cara não devolveu, né? Ele continuou. Nossa, foi legal, né? Espero que tenha gostado e tente não ficar bravo. Não tem como não ficar, né? É muito louco esse vídeo. Seja muito bem-vindo ao canal, meu nome é David. Todos os dias tem vídeo novo, então clica no botão de inscrever-se. Ah, ativa o sininho, deixa o seu like, compartilha o vídeo, segura, peão. Até o próximo vídeo. Ah, outra coisa. Agora o YouTube vai indicar vídeos aqui, do ladinho e aqui, tá? Continua assistindo, tem muita coisa legal no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!